Oi, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês a minha rotina de intercambista aqui em Oxford, na Inglaterra. Como vocês já sabem, nesse vídeo aqui eu expliquei que eu vim pra estudar na Kaplan de Oxford. Eu expliquei tudo sobre o meu curso, como que tá sendo. Eu tenho aula das 8h30 da manhã até as 1h10 da tarde. Agora são 7h45. Já levantei, já lavei meu rosto, já coloquei minha roupa. Passei um rimelzinho, tô tentando usar menos maquiagem, então eu não passei maquiagem hoje, tô tranquilinha. E eu vim aqui pra cozinha pra fazer o meu café da manhã. Eu tô ficando em host family, como eu falei naquele outro vídeo, e o café da manhã e a janta são inclusas. Então a janta é sempre algo maravilhoso que a minha host prepara. Ontem teve tipo macarrão, hambúrguer vegano, brócolis, várias coisas gostosas. E de manhã eu faço meu mingau de aveia, né? Que vocês já sabem que eu amo. E aí ainda coloco iogurte natural de soja, que eu amo iogurte. E aqui fora o iogurte é muito mais barato e muito mais gostoso do que os que eu encontro no Brasil. E frutinhas. Ai, deixa eu falar. Todas as coisas que eu uso no meu café da manhã, desde o café até o iogurte vegano, a aveia, as frutas, é a host que compra. Então, quando você opta por ficar numa host family com refeições inclusas, é a responsabilidade dos hosts comprar todos os ingredientes para você. Você pode falar o que você gosta e você também pode falar sobre suas alergias ou dietas. Eu falei que eu era vegana e foi tranquilíssimo. Ela, tipo, cozinha super bem vegano e comprou todas as coisas veganas para mim. Tô aqui terminando meu café, escovar o dente e pegar as coisas aí pra aula. Não posso me atrasar. Minha host recebe três estudantes, então na casa dela tem três quartos diferentes. Os quartos são single, mas pode existir uma possibilidade ainda mais barata de acomodação de host family se você escolher ficar em quarto compartilhado, que vai deixar tudo ainda mais em conta, né? Dentro do budget. Mas ali é tudo muito gostoso. A casa é uma dessas casas inglesas, bem tradicionais, assim, bem fofa. E eu tenho que andar uns 5 minutos até o ponto de ônibus e depois mais uns 10 minutos de ônibus até a minha escola. Eu falei lá no outro vídeo sobre o cartão de ônibus aqui de Oxford, que é o meio de transporte mais basicamente o único, assim, porque todo mundo faz tudo de ônibus. Aqui o ônibus funciona muito bem, tem muitas linhas o tempo inteiro. E aí eu paguei 15 libras para usar o ônibus de forma ilimitada durante uma semana. Então, maravilhoso para mim que vai ficar uma semana aqui. Posso entrar e sair do ônibus a hora que eu quiser. E agora é 1h10 da tarde e a gente tá aqui na cafeteria, que é o espaço onde os alunos podem almoçar, estudar, enfim, tem jogos, tem várias coisas. É aqui onde todo mundo se encontra. Então, onde eu encontro minhas amigas brasileiras? Ana. Oi. Natália. Oi. Eu só tô podendo falar inglês aqui porque eu tô gravando, porque não pode, quer dizer, português, porque não pode falar em outra língua a não ser inglês. Mas a gente é vida louca, a gente é vida louca. A gente quebra todas as regras. Então, agora a gente vai almoçar. A Ana me convidou pra almoçar com umas amigas dela, então a gente vai fazer isso. E depois eu vou mostrar pra vocês como é que eu costumo curtir a minha tarde aqui em Oxford. Now.
gente veio em um restaurante italiano e tinha vegan cheese, então eu tô muito feliz. Eu vou comer uma pizza cheia de queijo. Ué! She's subscribing to my channel now. I'm her fan. Yay! Então, basicamente, minha aula, né, acaba 1h10 e aí eu, às vezes, trago almoço. Hoje não foi o caso, como é o último dia aqui em Oxford, eu decidi vir almoçar com as minhas amigas e a pizza tava deliciosa. Foi 5 pounds a pizza e um 1,60 extra pelo queijo vegano, pra deixar a pizza vegana. Mas valeu cada centavinho, tava muito gostoso, eu tô cheia. E aí agora a gente vem no castelo de Oxford, castelo e prisão de Oxford. E eu comprei o Oxford Pass, que você paga acho que 60 pounds. E você pode ir em todos os museus, nas principais atrações. Tem um castelo incluso, tem um outro castelo incluso também. Eu vou deixar o link aqui na descrição caso você venha pra Oxford e queira fazer, comprar esse ticket, porque ele vale por 48 horas e vale muito a pena pra você visitar os principais pontos. E aí o tour vai demorar uma hora, eu marquei pras 3 horas da tarde. E é isso aí, vamos ver qual é a do castelo. A gente acabou de sair do castelo e prisão aqui de Oxford e acabei descobrindo durante o tour que esse é o lugar mais antigo da cidade, a construção mais antiga ainda em pé. Tem mais de 1000 anos, foi construída no ano de 1009, então tipo 1010 anos, muito, muito tempo. E foi bem legal, o tour levou uma hora, a gente conheceu a prisão, as celas, e a gente ouviu algumas histórias de alguns prisioneiros, tipo mulheres que eram super ricas e tinham uma cela bem ok, sabe, que elas podiam até ter criadas dentro da prisão. Outras como crianças também, que tipo uma menina de 7 anos foi presa por algum tempo nessa prisão por ela ter roubado um carrinho de neném, de brinquedo. Então várias coisas meio até absurdas assim que aconteceram por aqui, mas foi bem interessante. Então se você vir pra Oxford, eu indico você fazer o seu Oxford Pass, que é aquele cartão que eu falei antes que te dá direito a visitar vários lugares. O link tá na descrição. E a visitar aqui o Oxford Castle and Prison. Se você não comprar o Oxford Pass, custa R$10,50 pra estudante. E eu acho que é um rolê muito legal pra você fazer. As minhas amigas também adoraram. Maravilhosa, ela queria porque queria comer um milkshake aqui do Covered Market, que é o lugar mais famoso nesse mumu aqui, ó, todo rosa. E aí eu assim perguntei só pra saber, né, se tinha opção vegana, e tinha. Agora eu pedi meus milkshake pequeno vegano, custou R$3,75, só que eles têm muitas, muitas, muitas opções, e veganas tem dois, com Oreo ou com Lotus. Uma bolachinha muito gostosa, então eu tô muito feliz. Muito obrigada, Ana, por ter me trazido aqui. É uma das melhores coisas que eu já tomei em muito tempo. Milkshake vegano, cara. Eu tô muito feliz, eu tô muito feliz. O mais legal é que o canudo é de papel.
Olha que demais. E é muito bonitinho. Acabei de dar tchau para as minhas amigas, porque como hoje é meu último dia, amanhã já tenho que ir para a próxima cidade. E ai, a gente se apega tanto às pessoas, à cidade. Agora eu tô dando uma volta só, andando sem destino por Oxford, porque a cidade é muito gostosa para fazer justamente isso, ficar andando, sabe? Ela não é muito grande, então se você ficar provavelmente mais de uma semana aqui, você vai conhecer ela inteira e vai se sentir em casa, assim, o que vai te fazer ser mais difícil ainda de dar tchau. Um pouquinho da cidade pra vocês. Ela começou a ser construída e a virar Oxford que a gente conhece hoje no ano de 1970, ou seja, há mais de 1000 anos atrás. E muitas pessoas importantes pra nossa história, principalmente pra essa parte mais moderna da nossa história, estudaram aqui em uma das colleges da Universidade de Oxford. Que Oxford é muito conhecida pelas colleges, né? Que são 38. E algumas figuras são, por exemplo, os escritores de As Crônicas de Nárnia e Senhor dos Anéis, que se encontravam nesse pub aqui, ó, que ficou mega conhecido, The Eagle and Child. Por conta disso, eles acabavam mostrando um ao outro os manuscritos do que eles tinham escrito antes de publicar o livro, antes de qualquer coisa. Todo o brainstorm foi feito aqui, esse foi um dos lugares. Além disso, também, em décadas passadas, eu acho que em 1800 e alguma coisa, o professor de uma das universidades de Oxford, de um dos colégios de Oxford, que escreveu Alice no País das Maravilhas. E Alice era uma menina que morava em Oxford, tanto na história quanto na vida real. Ele se inspirou numa menina de verdade. Então muitas coisas aconteceram, saíram aqui de Oxford, não só cenários para filmes como Harry Potter, mas também para outros muitos filmes. Então acho que é muito legal você visitar uma cidade, principalmente estudar como intercambista em uma cidade que tem tanta história. Cada lugar que você vai passando é uma coisinha nova que você vai aprendendo, com certeza. O dia foi tão gostoso hoje em Oxford, eu tô simplesmente apaixonada por essa cidade, já com dó de dizer tchau, espero voltar um dia. A cidade é pequenininha, mas é gostosa, você faz tudo super fácil, perto de uma coisa perto da outra. E hoje, como eu falei, era meu último dia, então bateu aquela emoçãozinha assim, sabe? Até vindo pra casa, eu já tomei banho, tô pronto pra dormir. Eu vim pensando sobre como que a semana tinha sido intensa, sabe? Como cada semana conta, assim. Afinal de contas, são 7 dias inteiros que você passa vivendo uma coisa nova, fazendo um negócio diferente. E que só me dá mais certeza de que eu tô no caminho certo, sabe? De estar aqui tentando inspirar você que tá aí, mostrar como é que funciona, o que vocês podem fazer pra ter a mesma experiência que eu tô tendo e pra sentir as mesmas coisas, assim. Eu tava até falando nos stories, se você não me acompanha, acompanha lá. Esse cabelo bem doido aqui. É algo tão único, assim, porque as pessoas estão todas no mesmo barco, todo mundo tá, tipo, querendo apoiar o outro, ajudar o outro. Você faz amizades com pessoas que provavelmente, se elas fossem do seu país e que morassem na mesma cidade que você, fossem iguais, mas falassem português, você talvez não falaria, sabe? A gente conhece muita gente diferente, a gente se envolve com muitas pessoas diferentes, isso que é o mais bacana. Então, claro, aprender a língua é sensacional, mas viver o intercâmbio é sem palavras. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscreve no canal. Agora eu vou lá, que minha host tá terminando de fazer meu jantar. Vou jantar e dormir, que amanhã eu parto pra Liverpool. Próximo vídeo vai ser em Liverpool e eu espero vocês aqui. Beijo e tchau!